E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. Eu vim trazer essas novidades aí, um novo mapa, uma nova temporada. E vamos ver de qual é que é. Novas skins. Passe novo de temporadas aí. Oh. Muito show, hein? O que mais tem novidades aqui? Espera aí. Ho, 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 ho. Top, hein? Referência a Godan, hein? Feito. Eu mesmo. Oh. Bastante coisa. Vamos ver o que mais que tem aqui. De novo. É, de novo vai ser, foi só isso mesmo. Tá, esse aqui pra ficar assistindo o vídeo não me interessa muito, tá? Duas partidas, três aliados. Novo mapa. Por enquanto, o personagem é só aquele mesmo. Vamos testar um mapa novo aí, né, galerinha? Fogo e gelo. Troca de armas, maestria completa. Deathmatch. Thank you.
defeat it at all costs. I shall cherish it. Beleza. Agora esse mapa presta. Essa era vidro, hein? Oh, Microsoft. Ó, oh, que isso, mano. Mano, é só quando eu pego essa personagem que dá isso. Realmente, é só quando eu pego essa personagem. Isso, vai lagando. Lagando é desse jeito. Morri por causa do lag, ô filho da puta mesmo. Tem jeito não. É, realmente tá difícil. Ah lá. Oh, bom, morreu também. Oh, gostoso. Delícia. Ah.
Como é que eu vou competir com lag, viu? Eu cheguei a matar alguma coisa? Cheguei, né? Cheguei, não tinha matado nada. É, fica difícil ganhar com você, hein, personagem. É dificílimo. Lagando muito. Credo. Opa, esse aqui não tinha visto não, hein? Oh. Legal. Tem uns trajes aqui. Esse traje é muito bacana. Agora é esperar, né? Vamos pra mais outra aí, né? Mais outra. Buga não. Tá, vamos pegar um outro personagem aqui. Vamos pegar tu. Beleza. Vamos lá. Uhul. É, o cenário é diferente.
Por favor, não dá lagada. Pelo amor de Deus. Essa Microsoft tá difícil. Nossa senhora, é difícil negociar com eles. Oh, mano. Olha aí, velho. Ô, Microsoft, pelo amor de Deus. Ah, velho, não dá pra jogar desse jeito, não. Olha aí, velho. É só atualizar. Atualiza. A Microsoft vai lá. Regaça com a gente no desempenho. Do not fail me again. Tem passos ali. Isso, carrega mesmo. Beleza. Beleza. Eu morro, mas levo vocês juntos. Pode desistir dos caras ajudar. Nossa, mano. Oba, morreu.
Ah, mano. Ah, isso aí é que é sacanagem. Isso. Literalmente ele foi sozinho. Pega dois, né? Mas get up, do something useful. This will not go unnoticed. Objective secured. Defend it. My victory is complete. Top. Why? Beleza. Um completei. Falta mais um. Falta mais um. Neptune Rockship. King of the Hill. Let's do this.
prepare to get pwned. Não sou fanático com. Vou nem pegar outra arma, não. Fogo e gelo. Beleza. Ah, sem munição. Eu tô sem munição, eu tô sem nada.
É legal que vocês fazem com a gente. Muitos rodados, tio. Caralho, a arma tem que carregar toda hora.
Beleza. Ah, lagadinho. Beleza. Beleza. É, atingir 70 é complicado, hein? Tutururururu. Já não bastava ser roubado com a sniper, agora ficou mais roubado. É foda. Welcome to Battle Zone. Loot, eliminate, and survive. It's time to get to work. We can't lose. Good choice. Starting zone timer. Essa aqui é outra modalidade, né? É uma arma pra ver isso? Legal. Não? Utility. I'm down. This is what I do.
Neguinho comprar jeans em... é foda. Vamos lá, né? Pera aí. 3 contra 4, é. Muito justo, né? Não pode ficar com duas, não? É, isso é injusto, hein? Sem nada desse cenário. Mas que caralho é esse? Ah, velho, o cara me deu snipe, mano. O cara é ladrão, velho. Olha, só ninguém comprado? Cheia da puta. Pô, os caras já fragam o cenário. Move here. Zone moving in 10 seconds. Zone closing. Get to safety. Ah, que é isso? Ah, o cara não morre, velho. Que porra é essa? Ah, oh, velho, que desvantagem absoluta, né, mano? Que desvantagem. Esse cara comprado. A gente tem que jogar com o negro comprado. Uma desvantagem absoluta. Beleza. Posso? Nem posso, né? Zone moving in 10 seconds. Warning. Zone closing. Tem condição, lógico. Não tem condição. Como é que a gente vai competir com os caras desses, mano? Ó. Não tem condição, né?
E como, né, meu chegado? Ó. Amiguinho, amiguinho, amiguinho. Não rola. Tá, vamos... dar uma última aqui. Tantas armas e a gente tem que gastar. Aqui que porra é essa, velho? Ah, os três amiguinhos de novo, mano. Ah, não. Eita paia, né? Já com os três amiguinhos não tem graça, não. Agora no grupinho. Se não é que um tá comendo com o do outro, né? Costuma. Ah, velho, aí. Ele tá um comendo com o do outro, só pode. Quando é assim, olha lá. Um fala onde é que o outro tá, o outro fica falando pra onde que o outro tá. Ah, ó, não, mano, isso não é justo, não. Não é justo, tem que ficar jogando com os amiguinhos, não rola.